Gente, agora são 9h44, eu tenho que fazer algumas consultas agora na parte da manhã e depois esperar meu namorado sair do trabalho pra gente poder pegar o ônibus e ir pra São Paulo. Acho que vocês nunca me viram desarrumada assim nos últimos anos, né? Porque depois, quando eu era pequenininha pode ser, né, gente? Quando eu era mais nova, quem me acompanhava sabe que eu aparecia toda descabelada. Então, primeira vez em 2023, feliz ano novo, que você está me vendo desarrumada, de pijama e um roupão, porque tá frio. E hoje é o primeiro dia que tá saindo sol em muitas semanas aqui na minha cidade. Glória a Deus. Neste momento, agora são 11h33, que a cigana abençoe vocês. Eu estou fazendo os atendimentos aqui da parte da manhã e depois eu vou terminar de ajeitar as coisas, então aguarda aí. Tem uma coisa que eu fico com muita saudade, gente, além da minha mãezinha, é esse pedacinho de coco aqui, ó, esse coco queimado. Nossa, Brasil, não tô com a cara bonita, porque eu vou colocar máscara, entendeu? Então tá tudo certo. Tô de blusa só, fio de ponta e acabou. Vou botar blusa de frio e vamos embora. Kitzinho de viagem, uma mochila e o tripé pra gente gravar. Pronto, gente. Imprimimos as passagens. E é isso. Uma aqui embaixo, busão. Ai, que vento, gente. E é isso. Deixa eu mostrar o almoço pra vocês. Então vamos. Chegou cedo, porque tem que chegar cedo, né, Brasil? Mentira. Eu sou desesperada. E agora a gente vai esperar um pouquinho pra poder pegar o busão. Chegamos, Brasil, 20º andar. Beijo, eu tô nas alturas agora, virei um anjo. Vamos ver isso aqui. É o quê? 2000 e quanto? Gostei, olha, gente, eu sou apaixonada por luz. 2005 aqui, ó, o ano do meu nascimento. Vou ficar 2004, não deu. Ah, é meu cartão? Cama, gente, uma cama linda, que dá até dó de desfazer. Agora a gente vai comer, porque chegou e não comemos nada desde a hora que a gente subiu no busão. O meu mesmo look da viagem é esse, só tomei banho e botei a roupa de novo, porque viagem não dá pra ficar trazendo muita roupa. Pronto, agora vamos comer, já estou, passei um corretivo porque eu tô com olheira. E amanhã vocês vão ver o evento de Macumba Brasil, sabe por quê? Porque assim, tá prometendo, vai ferver couro, vai ferver muito macumbeiro, vocês vão ver, vai ser bonito. Sentindo e na possibilidade de ir pra um evento de macumba sem ser macumbeiro. Nervoso? Antissocial, gente, parece que o gato come a língua, não fala, não se comunica. Sobe, chuva, chove. Se você não tem a disciplina de arrumar a primeira coisa, a sua cama, todo dia, como é que você vai ter disciplina pra fazer o resto, né? Então, assim, pensamento sempre firme, positivo, por mais que o dia seja difícil, e arrume a sua cama pra tudo fluir bem. Agora a gente vai tomar café da manhã. E é isso, Brasil. Bora macumbar. Na hora que eu for macumbar, eu mostro pra vocês. Guardar as guias, né? Que difícil, menina. Agora são 15 para as 3. Estamos indo pra loja agora, Brasil.
Olha, gente, quanta imagem linda. Chopina branca, os vovôs. Muita imagem linda. Olha, chumirinho, gente. Isso aqui na sua casa só vai sair pulando os espíritos só. Muita coisa linda. Vamos comprar, gente. Compra, vamos comprar. Dendê, tô precisando. Tô feito de dendê. Muita imagem bonita. Que coisa linda. Muita opção de vela, gente. Muita cor de vela bonita. Preto, vermelho, verde. Dá pra fazer uma macumba maravilhosa. Olha essa imagem, que coisa linda, gente. O seu Zé. Nossa, tá lindo demais, tá perfeito. Parabéns a todo mundo aqui, porque tá maravilhoso. Muita opção de fio, gente. Olha que coisa mais linda. Não sei se tá dando pra me escutar, mas tem muito. Olha, gente, eu amei, eu sou suspeita pra falar. Eu já gostei desse, já gostei desse, já gostei, gostei de tudo. Olha isso daqui, que coisa mais linda. Imagem do seu Zé, muito linda mesmo. Esse livro é maravilhoso, pra quem gosta, eu indico. Preto Velho. E vocês querem ver macumba, né, gente? Pera aí. Segunda-feira tem gira. Eu já vou providenciar uma sainha nova aqui, né? Que eu não sou boba nem nada. Misericórdia. Olha esse conjunto. Misericórdia, um vestido, né? Gente, muito lindo. Vamos ver se eu consigo levar pra segunda. Olha, gente, blusinha branca e tudo num preço maravilhoso. Perfeito. Essa roupa que eu mostrei pra vocês é R$136. Olha, gente, essa aqui que linda. Eu não consigo mostrar muito bem pra vocês, mas é muito linda. Na ponta tem os babados, tem de cigano. Essa camiseta do seu Zé, olha que coisa mais linda. Meu Deus do céu. Gente, ó, vou pegar Brasil.
ervas, gente, muitas ervas. Olha, Dandai é difícil achar na minha cidade. Beijuinho, beijuinho, beijuinho. Tá escrito aí, Brasil, beijuinho. Enxofre pra gira de Exu, ó. Muitas, muitas ervas, muita coisa. Bastante, bastante. Não deu tempo de eu ver todo mundo. Queria ter visto, queria ter tirado foto, mas não deu. Tá chovendo agora. A gente vai descansar um pouquinho. Coisa que não vai dar nem tempo pra poder ir ao papá, porque amanhã a gente vai, ó, picar a mula. Agora são 11h34, eu estou com essa cara amassada porque eu estou muito cansada, bati perna o dia inteiro hoje. Agora eu estou respondendo o zap zap e já já vou mostrar para vocês o que eu comprei lá na casa de Umbanda do Jonathan. E aí vocês vão vendo que legal, acho que não vai dar para mim mostrar um incenso, mas vocês vão ver que legal, olha aí. Meia noite em ponto, gente, deixa eu mostrar para vocês aqui o que eu peguei. Esse chapéu eu peguei pra malandra, mas vocês sabem que ela não vem muito em terra, porque em dia de esquerda ou é a pomba gira ou eu tô camboneando, então às vezes nem dá tempo. Mas vai ser bom pra deixar lá no cantinho dela e pra tirar foto pra vocês também. E se ela vir, a gente deixa lá pra dar pra ela, né? Mas é muito difícil. A roupa vermelha que eu mostrei pra vocês lá, que vai dar pra mim mostrar provavelmente só em casa. Uma alfazema. Eu peguei essa daqui de... quantos ml? 250. Deixa eu ver se tem o valor aqui pra vocês verem. R$9,99. Vou fazer uma muito boa. E esses dois chaveirinhos aqui, um de presente pra cada um lá na minha casa. Um pra minha mãe e outro pra minha irmã. Preto velho e Oxum. Esse daqui é pra minha mãe e esse pra minha irmã. Pra colocarem na chave. E como provavelmente vocês estão vendo esse vídeo no domingo, se der tudo certo de postar, na segunda eu tenho gira de Exu no terreiro que vai voltar, a gente vai parar o recesso. Então já aproveitei e peguei pra levar pros Exus lá do terreiro, principalmente pro da minha mãe, que cada um lá leva o seu, né? Então já deixa guardadinho lá. E foi isso, Brasil. Apenas isso. E aqui a gente passou na Liberdade, pegou algumas coisinhas. Um muti. Que misericórdia, né, gente? Um muti caro, R$18, um negocinho assim. Mas tudo coisinha gostosa que a minha mãe gosta, vou levar pra ela. Vamos abrir agora o presente que o Morzi me deu. Esse aqui também que eu tinha esquecido de mostrar pra vocês, que é um incenso muito grandão. Na mala ele amassou um pouquinho, mas tudo bem. Deixa eu mostrar pra vocês. É um incenso igual a gente tem, só que ele é um pouquinho maior. Ó. Pra quem tem comércio é ótimo, pra terreiro também é ótimo, que aí fica queimando bastante tempo, né, em dias de gira. Mas é isso, gente, ele é muito cheiroso. É quase a mesma coisa do pequeno, só que ele tem a essência, parece que do cheiro, do aroma um pouquinho mais forte. Acho que pelo tamanho também, né? Vocês piscaram e eu já estou com esses olhinhos inchados aqui em casa. Já tomei banho, já é outro dia, já dormi pouco. Um dos motivos do meu olhinho inchado é as poucas horas de sono e a alergia também, né, gente? Complicado. É, hoje é segunda-feira, dia 9 de janeiro, já ia falar de dezembro, e a gente tem a volta no terreiro hoje, então também já tô fazendo outro vlog pra vocês assistirem a volta das nossas giras, tá? E esse foi o vlog, gente, eu espero que vocês tenham gostado, não deu pra tirar foto nem com o Jonathan, com a Sammy também não, mas parabéns pra todo mundo, porque tava tudo muito lindo, a loja tá linda demais, e eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo diferente, eu tô testando pra ver se vocês gostam de conteúdos mais assim, tá? Então qualquer coisa, só falar, ó, Manu, gostei, ó, Manu, também não gostei, que não tem problema,
que a gente vai mudando aí as formas do conteúdo, tá bom? Um grande beijo pra vocês, fiquem na paz de Zambi e até o próximo vídeo. Axé!